algo que, experimentado com paciência e persistência, pode nos conduzir à felicidade. Algo que, apesar de algumas vezes nos decepcionar, abater e até machucar, sempre surpreende, nos tornando mais fortes, mais experientes, mais sábios. Nos frustra para aprendermos a ser cautelosos, nos faz herói, nos priva para valorizarmos, nos desconstrói. Porque é desconstruídos que nos reergueremos e, assim como Jesus, renasceremos. Abra-se para que a vida possa ser sentida em abundância. Valorize, celebre, saboreie, perdoe, abrace, presenteie, brinque, preserve, semeie. Faça com que a vida transborde e flua por sua mão, por seu coração, por seu olhar, por sua ação. Ouça como uma canção. Sem a luz.
esperança. Sinta, chega o tempo de julgar o tanto dos homens se fazendo irmão, se fazendo irmão, estendendo a mão. Só o amor muda o que já se fez. Deixe-se contagiar pela alegria da vida, da noite, do dia, da arte, da fantasia, daqueles que trabalham por sua manutenção, pela saúde, pela união, porque vida é movimento, é repouso, é ciclo. Vida é lágrima, é sorriso. Errar, acertar, comparar, mas é, ainda mais, exercitar. Manter-se ainda mais vivo, porque toda habilidade, toda virtude vem do exercício. E quando tudo parecer sob controle, ela vai te surpreender. Porque a vida é didática e dinâmica, nos ensina e se modifica na medida do nosso conhecimento. Porque ela, assim como você, quer mais, muito mais. Sicredi Pioneira apresentou Catedral de Luzes. Patrocínio Golden Propriedades de Lazer. Com patrocínio Adilnet Telecom, Connect City. Apoio Bansul, Broker Turismo.